Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Olha, a tia Cidinha novamente aqui, né, com vocês, para a gente estudar, né, as palavrinhas, as frases, os textos, né? Então, hoje é dia 6 de agosto e nós vamos fazer uma revisão, certo, meus amores? Eu não sei se vocês estão lembrados, mas na última aula do mês de junho, a tia introduziu, né, a letra S com som de Z, certo, meus amores? Então, quando a letra S vem entre vogais, ela sempre terá o som de Z, ok? Vocês sabem também que a letra Z, né, é a última letra do nosso alfabeto e que nós também ainda vamos estudar a letra Z, ok? Então, aqui nós temos a palavra casa. Temos 1, 2, 3, 4 letrinhas para formar a palavra casa, ok, meus amores? Então, temos C, A. Observaram? Ela sozinha é uma letra, certo? Mas que terá o nome C, o som C. Mas quando eu coloco ela do lado da vogal, já não vai mais ser um C, e sim um K. Casa. C com A, K. Um S com A, ZA. Casa. 4 letras e 2 sílabas, ó. K é a primeira sílaba e ZA é a segunda sílaba, ok, meus amores? Aqui nós temos mesa. Se eu ler essa letra aqui, ela será apenas uma letra, ó. M, E, S, A. Observar? Agora, quando eu coloco a letra M do lado da vogal E, fica o som me. Mesa. 4 letrinhas e apenas 2 sílabas. Por quê? Porque eu abro a boca 2 vezes para falar a palavra mesa. Dentro dessa palavra mesa, será que tem outra palavrinha? Acho que não, né? Esa, não tem. Mas e na palavra casa? Será que tem outra palavrinha? Vamos ver aqui. Vamos tirar a letra C. Que palavrinha ficou? Com a palavra asa. Asa. Interessante, né? Então, dentro dessa palavra casa, tem outra palavrinha. A palavrinha asa. Já aqui em mesa, não tem. Então, vamos para a próxima. Será que nessa palavrinha terá alguma outra palavrinha dentro dessa? Então, essa palavra é lisa. Temos aqui a consoante L mais a vogal I. Um L com I, li. Um S com A, za. Lisa. Mas, tia, um S com A não é chá? Sim, seria chá se fosse na primeira sílaba, mas ela veio na segunda sílaba e a letra S veio entre vogais. Aí formou aqui a palavra lisa. Se eu tirar a letra L, vamos ter o quê? A palavra isa. Vamos ter um substantivo próprio, nome de pessoa, Isa. Eu acho que todo mundo conhece Isa, né? Tem uma cantora muito bonita com esse nome, né? Isa, ok? Substantivo próprio, Isa. Colocando o L novamente, vai ficar o quê? Lisa, ok? Aqui nós temos a palavra lousa. Temos 1, 2, 3, 4, 5. 5 letrinhas, mas apenas 2 sílabas, ó. Lousa. Lousa. Você abre a boca 2 vezes para falar, né?
para pronunciar a palavra lousa. Novamente o S com som de Z. Se eu tirar a sílaba lo, vai ficar o quê? Usa. Vai formar outra palavrinha, ó. Usa. Então, essa palavrinha usa está dentro da palavra lousa. Lousa tem 2 sílabas e usa também, ó. Você lê a vogal sozinho, ó. Za. Observaram? Então, dentro da palavra lousa tem outra palavrinha, que é a palavrinha usa. Aqui nós temos outra palavra, que começa com a letra M, ok? Mas quando eu coloco a letra M do lado da vogal U, vai ficar outro som, ó. Mu. Musa. Musa. 4 letras, ó. 1, 2, 3, 4. 4 letrinhas e apenas 2 sílabas, ó. Sílaba mu e a sílaba za. Musa. Se eu tirar a letra M, vai ficar o quê? Usa. Fica outra palavrinha, né? Ó, que começa com a vogal U. E você lê ela sozinha, ó. U, depois você lê usar, ó. Usa. Ok, meus amores? Então, a tia, no finalzinho do mês de junho, né, introduziu essas palavrinhas aqui com S, som de Z. E aqui nós temos outras palavrinhas que a tia fez para vocês. Aqui nós temos um substantivo próprio, né? Substantivo próprio, que é nome de pessoa. Mas substantivo próprio também pode ser nome de lugares, nome de países, ok? E aqui nós temos o nome, ó. Suzana. Su, observaram que tem um som forte, né? Suzana. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 letras e 3 sílabas, ó. Suzana. Se você ler cada letrinha, cada uma vai ter um som, ó. S, U, S, A, N, A. Se você ler sozinha, é apenas uma letra. Mas quando você já lê com a vogal, já se torna uma sílaba, ó. Sílaba su, sílaba za, sílaba na. Suzana. 6 letras e 3 sílabas. Primeira sílaba, su. Segunda sílaba, za. Terceira sílaba, na. Certo, meus amores? E aqui nós temos a palavra, ó, caseiro. Nessa palavra caseiro, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Observaram? A tia contou letras. Ela tem 7 letras. Agora, nós vamos fazer a leitura e vamos observar quantas sílabas ela tem, ó. Caseiro. Ó. Caseiro. Então, a palavra caseiro tem 3 sílabas. Então, você abre a boca 3 vezes para falar a palavra caseiro. Dentro dessa palavra caseiro, tem um encontro vocálico, ó. Ei. Encontro de 2 vogais, nós chamamos de encontro vocálico. Ok, meus amores? Será que tem alguma palavrinha dentro, né? Então, vamos lá. Se eu tirar a sílaba K, se eu tirar a sílaba RO, vai ficar o quê? Vai ficar uma palavrinha, a palavrinha sei. Ó, sei. Já tem um som forte, né? Porque ela vem na primeira sílaba, ó. Sei. Ok, meus amores? E é a palavra monossílaba, sei. Sei de tudo, ó. Sei. Ok? Então, dentro da palavra caseiro, tem a palavra sei. Ok, meus amores? A próxima palavra é V com I, vi.
Visi, um T com A, tá. Visita. Vamos contar quantas letras? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tem 6 letras a palavra visita. E 3 sílabas. Observaram como foi que a tia leu? Ó. Visita. Ó, ficou zi. Por que, tia? Que esse S está com som de Z? Porque está no meio de duas vogais. Ou entre vogais. Por isso, o S, quando estiver no meio de duas vogais, sempre terá o som de Z. Ok, meus amores? Então, aqui nós temos visita. Aqui nós temos a palavra famoso. Vamos contar as letrinhas, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tem 6 letras. E quais são essas letras? F, A, M, O, S, O. Agora, quando eu junto um F com A, vai ficar o quê? A sílaba Fá. Quando eu junto um M com O, fica a sílaba Mó. Quando eu junto um S com O, fica Zó. Famoso. 6 letras e 3 sílabas, ok? Aqui nós temos a palavra casulo. Casulo. Quantas letras? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 letras. E quais são essas letras? C, A, S, U, L, O. Formou a palavra casulo. Quantas sílabas? 3, ó. Casulo. 3 sílabas, ok, meus amores? Então, em casa, vocês vão escrever essas palavrinhas no caderno e vão estudar. E faz novamente a leitura, ok, meus amores?